Nessa segunda-feira, aqui na Câmara de Vereadores de Uruçanga, aconteceu uma sessão extraordinária para a votação da cassação ou não do prefeito afastado Luiz Gustavo Cancelier do PP. Essa votação gerou bastante expectativa e acabou então culminando no arquivamento do processo de cassação, pelo menos por hora. Para ter sido afastado definitivamente, o prefeito teria que ter seis votos a favor da cassação, mas ele teve cinco votos. Foram cinco votos a favor da cassação e quatro votos a favor do arquivamento do processo. Então. O processo acabou sendo arquivado, processo de cassação. Segundo informações, a sessão aqui na Câmara aconteceu por várias horas, mais ou menos 12 horas, terminou por volta das 9h30 da noite. Foi uma sessão fechada, não era aberta ao público, foi em segredo de justiça e esse foi o resultado. Lembrando que faz quase um ano e nos próximos dias vai fazer. Um ano do afastamento do prefeito, por conta da Operação Benedetta da Polícia Federal, que bateu aqui em Uruçanga, aqui na prefeitura, acabou culminando no afastamento do prefeito e outras pessoas foram investigadas também, como o irmão do prefeito, três vereadores que acabaram também sendo afastados, mas agora já retornaram as atividades, também servidores públicos aqui do município e empresários, né, acusados de crimes, alguns crimes, né, então possíveis crimes aqui no município de peculato, que é quando um servidor público se utiliza de algum bem ou produto público em benefício próprio, em relação também a fraudes em licitações e outras investigações da polícia federal. Então já está fazendo quase um ano nesse período quem assumiu a prefeitura de Uruçanga é o Jair Nandi, que era vice prefeito e agora está como prefeito interino. A gente vem acompanhando essa questão aqui no município, então ontem se criou a pela expectativa em relação à votação, mas o processo acabou sendo arquivado. Só que no dia 19, a justiça vai decidir então se definitivamente o prefeito vai ser afastado ou não, e é claro que a gente vai seguindo acompanhando, a gente segue acompanhando toda essa questão política aqui em Uruçanga, que foi um ano bastante movimentado, mas nessa semana então provavelmente já tem o um resultado definitivo em relação à prefeitura do município.